E aí, pessoal, tudo bem? Olha só, eu estou aqui, recebi a visita do Gabriel. Opa. Veio fazer a consultoria técnica da Boss GT1 dele, que vocês estão vendo ali na mesinha. E olha só, nós não usamos nenhum amplificador de guitarra hoje, vamos trabalhar em linha. E aqui ele está usando duas coisas que são bem básicas, então eu quero mostrar para vocês que legal que o nosso som é uma somatória de fatores e que você consegue, mesmo com equipamentos mais baratos, tirar bons timbres do que eles podem te oferecer. Então, olha que legal. Ele está usando uma guitarra da Golden, uma guitarra super baratinha aí, eu acredito que na casa de uns R$800, mais ou menos. E ele está usando uma caixa da Antera, que é uma caixa com falante de 10, também uma caixa bem mais antiga, algo nessa linha, acredito eu, tá? Então, equipamentos baratos, e ele está somando, lógico, com uma GT1, que é uma pedaleira que tem um processamento muito legal e, lógico, né, top de linha, um dos produtos top de linhas da Boss. O que é legal é que ela é uma GT100 Mini, é o mesmo processador. Eu quero aproveitar, vou vir mais perto aqui, ó, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho. A gente configurou o som limpo e aqui, ó, no CTL, vocês vão ver que tá o chorus e o delay juntos, que eu fiz no assignment. Toca um pouquinho aí pra gente. Olha que legal, agora eu vou ligar o chorus. Olha que legal agora, galera. Eu vou colocar o crunch aqui pra ele. Pode continuar tocando a mesma música, ó. Utilizar, e no drive principal dele eu utilizei o mesmo molde, a mesma estrutura do crunch com o tube screamer empurrando. Olha que legal, vou colocar a chave na ponte e aí, ó, olha que legal o som como fica usando uma Golden numa caixa Antera, mas com a GT1 atuando. E como ao ar. Cara, aqui é um equipamento barato, relativamente barato, uma guitarra bem básica. Essa em especial tá com uns probleminhas de afinação, de manter a afinação. Porém, você vê que mesmo com um instrumento barato, você consegue tirar bastante som e você consegue aproveitar os equipamentos. Aqui, o que a gente fez? Regulou primeiro a pedaleira e aí na hora de ir pra caixa, a gente fez os cortes de frequência na caixa para essa proposta. Note que a caixa não está no chão, a gente está pensando numa situação de show mesmo, que ela estaria num pedestal ou acima do chão. Evita usar essa caixa no chão que não funciona. Cara, eu queria te agradecer pela confiança. Gabriel hoje veio aqui, trouxe a pedaleira e a gente mexeu, ele migrou a pedaleira que ele tinha para a GT1. Então, muito legal ver esse acompanhamento. Inclusive, ele está com a gente lá no Caminho do Timbre. E agora, além de aplicar os conceitos que ele vai aprender lá, ele também tem a pedaleira regulada. Então, se você quer mudar o jogo para tirar som dos seus equipamentos, não deixa de seguir esse link que está aqui no conteúdo do vídeo, que você encontra o link para o Caminho do Timbre, o roteiro programático, e também, se você quiser ainda um serviço mais customizado para a sua necessidade, você pode, inclusive, contratar essa consultoria técnica, como o Gabriel fez. A gente se vê no próximo vídeo. Não esquece, deixa seu like, curte, comenta, interage, porque o YouTube entende que esse vídeo é legal para mais pessoas e me ajuda a divulgar ainda mais essa informação. A gente se vê, um abraço.